caminhava em meio à multidão. Estava ali à beira do caminho então. A mulher que há 12 anos padecia de uma hemorragia, como ela sofria. Gastou tudo que tinha com a medicina, mas soube que naquele dia passaria. O Todo-Poderoso Homem de Nazaré então usou sua fé. Tocou nas vestes de Jesus e um milagre aconteceu. Sabiam que o